tutto Fatima fa. Questo fai tutto Fatima. Uva, dove vai per Fatima? Dove vai per Fatima? Yeah.
A nascente é ali. É ali a nascente. Olha. Espetáculo. Que espetáculo, pá. Olha. Caiu. Querida amiga, pá, linda, pá. Ai, meu Deus. Ao ar livre, já viste? Ô, Lúcio, já viste aqui? Ao ar livre, comer ao ar livre, pá. Isto é mesmo rústica. É mesmo rústica, exatamente. São melhores que os de Lisboa. Ah, sem dúvida, sem dúvida. De acordo. Recorda também. Queremos falar de tudo, as flores, pá. Bem, isto é o arraial desta areia de baile, pá.